E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da Acrópole. E hoje eu vim para falar para vocês um dos escritores mais importantes de todos os tempos. É um dos escritores mais adorados, tem uma legião de fãs. Falo do Edgar Allan Poe, que saiu agora com na coleção Medo Clássico. Esse é o volume 1 da Dark Side. Bom, a Dark Side vocês sabem que vem com sempre com um trabalho magnífico de edição, né? Coisa linda, gente. Capa dura, olha só essa capa, né? Dourado, olha aqui atrás o rosto dele aqui, né? Olha que coisa mais sensacional. Um trabalho lindo, olha só, olha isso aqui, né? Olha que coisa mais linda aqui logo na capa. E olha a edição, olha que coisa mais sensacional, né? Então, assim, todo o trabalho, olha o Baile da Morte Vermelha também, tem uma ilustração aqui. Então é um livro muito bem editado, né? E ele tem um volume 2, né? Mas o volume 2 eu não li. O Edgar Allan Poe eu conheci, gente, quando eu li pela primeira vez lá no. Estava na faculdade faz já algum tempo. E tinha na faculdade, inclusive, tive uns déjà vus, assim. Acredito que eu devo ter lido alguma coisa dele no colégio, na escola, mas eu não tenho uma memória bem claro a respeito disso. O Edgar Allan Poe, eu fui reler então agora há pouco tempo para um clube de leitura aqui da cidade, que eu coordeno junto com um amigo, e a gente colocou então na lista de leituras do ano de 2020 esse livro aqui, O Medo Clássico, volume 1, da Dark Side. O Edgar Allan Poe, ele nasceu em 1809 em Boston, nos Estados Unidos. E morreu em Baltimore em 1849, ou seja, viveu só 40 anos. Nesses 40 anos, teve uma vida muito agitada, perdeu os pais logo cedo, foi adotado por uma outra família, que chamava Alan, por isso ele colocou Alan no nome, porque Poe é do nome sanguíneo dele, né? Ele foi para a faculdade, viveu com jogos, bebidas e mulheres e teve uma vida muito, muito doida, mas desde cedo mostrou a sua força de escrita, foi crítico, escreveu contos muito cedo. Teve uma polêmica de um casamento com uma parenta que tinha 13 anos de idade, ele tinha mais de 20. Ela, inclusive, morre de tuberculose antes que ele. É assim, uma vida cheia de tragédias e de muita intensidade. Todo mundo conhece o Poe por ser o mestre do mistério, né? Tem aí talvez uma trinca para quem gosta de mistério, não, perdão, de terror, do horror, do medo, etc. Quem gosta desse tipo de literatura vai provavelmente indicar o Poe junto com o H.P. Lovecraft e o Stephen King como os mestres desse gênero no mundo, né? Então, são três escritores americanos e que exploram bastante esse tipo de literatura. E muitos conhecem. Aqui nessa edição tem textos que muita gente conhece, né? Por exemplo, o texto O Corvo, né? Que é um poema. O Corvo é um poema que ficou muito famoso, muito, muito famoso mesmo. E ele está aqui nesse livro com duas traduções, que é muito legal, né? Ele tem a versão em inglês, tem primeiro uma introdução chamada Filosofia da Composição do Corvo, tem a versão original em inglês e tem duas traduções, uma do Machado de Assis e uma do Fernando Pessoa. Pois bem, e também tem outros contos muito conhecidos, né? Como o mais conhecido, provavelmente, o Gato Preto, né? Esse conto, assim, ele inspirou outros. E essa coisa da crença popular que o gato preto traz mau agouro, é maldade, é o diabo, essas coisas todas. E se intensifica aqui no conto, mas mostrando que muito provavelmente a maldade não está no animal, a maldade está no ser humano, né? Que é muito provável, a gente vê todos os dias que o mal desse planeta é a nossa espécie, né? Isso sem dúvida alguma. Que, né, se a gente parar para pensar, foi a única espécie que dizimou, foi o único animal que dizimou as outras espécies, né? Por exemplo, você tem cachorro, você tem várias espécies de cachorro, de lobo, de felinos, etc.
E o ser humano só tem o Homo sapiens, né? Por quê? Porque nós dizimamos o Homo erectus, o Homo neandertal, etc., entre outros. Então, a gente não se reconhece nem no outro, né? Então, que dirá num animal, né? E ele vem muito bem dividido, porque ele vem temático. Então, os capítulos, dá para dizer assim, no capítulo. É, pode ser capítulos, com contos, né? Então, tem lá. O Espectro da Morte, que tem três contos, todos com três contos. Espectro da Morte, Narradores Homicidas, Detetive Dupin, Mulheres Etéreas, Ímpeto Aventureiro e, no final, um capítulo só para o Corvo. Então, por exemplo, nesses, os dois primeiros talvez sejam os mais conhecidos dele, porque o Espectro da Morte, por exemplo, traz os contos O Poço e o Pêndulo, A Queda da Casa de Usher, que eu li, quando eu li, eu fiquei encantado durante uma pesquisa. Eu fazia um trabalho de iniciação científica na faculdade, eu fiquei encantado por essa queda da casa de Usher e o Baile da Morte Vermelha, que curiosamente eu não conhecia até essa leitura recente, né? Maravilhoso, maravilhoso. E Narradores Homicidas, O Gato Preto, O Barril de Amontilhado, que é maravilhoso, e O Coração Delator também, que é muito, muito bom. Essa eu acho que é o centro da produção de terror do Poe. Mas, gente, para quem procura terror no Poe e procura o terror de algo talvez apenas sobrenatural, de um fantasma, de coisa assim, você não vai encontrar muito, né? O Poe, na verdade, ele lida muito com a loucura, né? Ele lida muito com coisas mortíferas. Por exemplo, Narradores Homicidas, né? É o terror dentro do próprio homem. No Gato Preto, no Barril de Amontilhado, no Coração Delator, né? São matadores, né? São homicidas. A Queda da Casa de Usher faz uma relação do tipo: será que é verdade ou não o que eu tô vendo, né? É uma disputa ali entre a pessoa acreditar naquilo ou não acreditar naquilo que está acontecendo. O Baile da Morte Vermelha é sobre a peste, né? Então, se a gente pegar aí, por exemplo, a gente está em tempo de pandemia, né? Se você olhar esse conto, é um conto muito forte, né? E então é o horror em outras cinco circunstâncias, não apenas o horror de uma figura que foi popularizado pelo cinema, né? Fantasmagórica, etc. E outros filmes popularizaram uma espécie de terror que não é um horror do tipo Poe. Porque nos filmes de terror que você vê hoje em dia são filmes de susto, né? Sabe aquela cena clássica que a pessoa tá andando para um lado, ela escuta um barulho, ela olha para o lado, não vê nada, e de repente quando ela volta a cara para outro lugar, e um bicho tá ali, né? O bicho tá perseguindo a pessoa, sei lá o que tá perseguindo. Isso não, você não vai encontrar isso na obra do Poe, né? Talvez batidas na porta, talvez uma figura que parece ser fantasmagórica, mas é uma mulher que está viva. Então, assim, ele lida com esses dois lados, né? Então, cuidado com o que você vai procurar no Poe, é um horror um pouco diferente. E, para quem não sabe, existe aqui dentro do Detetive Dupin, né? Escreve Dupin, se fala Dupin porque é francês e se passa em Paris, esses três contos, né? O Poe não foi o Arthur Conan Doyle, como Sherlock Holmes, que foi o inventor das narrativas policiais, né? Na verdade, quem faz isso primeiro é o Edgar Allan Poe com esses três contos: O Assassinato na Rua Morgue, O Mistério de Marie Roget e A Carta Roubada. Os Assassinatos na Rua Morgue, principalmente, esse conto é muito forte, né? Muito importante para a narrativa policial que virá depois, de investigação, etc. Gente, está falando da primeira metade do século XIX, né? Então, assim. Tá bem distante, inclusive, do Sherlock Holmes. E aí, a gente tem os assassinatos em Paris, né, de duas mulheres num apartamento, e vai tentar ver toda a lógica. Esse amigo, esse doutor Dupin, amigo do narrador, ele vai tentar, de maneira lógica, desvendar o crime, né? Por que não aconteceu? Por que por aquela porta não pode ter entrado alguém? Por que
naquele momento o fulano não podia estar lá, e se a janela alguma coisa, então ele vai tentar, de maneira lógica e científica, tentar entender o que aconteceu nesse caso. E, inclusive, eu não vou me lembrar agora qual história do Sherlock Holmes, escrita pelo Conan Doyle, que cita o detetive Dupin em um dos seus, em uma das suas histórias, né? Uma história do Sherlock Holmes que cita o Dupin. É claro, o Sherlock Holmes aparece no auge do cientificismo, né? A ciência em primeiro lugar ali no final do século XIX, mas o embrião já está lá na primeira metade do século XIX com os assassinatos na Rua Morgue. Então, se você gosta de histórias policiais, deva as histórias policiais muito provavelmente ao Edgar Allan Poe, que foi o primeiro. Talvez se ele não tivesse feito, como é que teria talvez o Conan Doyle? Seria um Sherlock Holmes diferente, talvez, né? Não sei. E é isso, gente. Leiam o Edgar, tá? Que é muito legal, né? Esse livro é muito legal, porque ele tem essa coisinha aqui que parece livro super antigo, sabe? Né? Aqueles. Parece coisa de Bíblia, assim, né? Que vem um marcador desse jeito. É super chique, é super bonito. E meu destaque, então, se vocês não quiserem ler o livro, eu indico que vocês leiam esse livro. Mas se vocês não quiserem ler o livro, não sabem por onde começar, tem na internet, de graça, porque os direitos autorais já estão em domínio público, né? Indico vocês começarem a ler pelo Gato Preto, pelo Baile da Morte Vermelha, né? E pelo. Que mais eu posso indicar aqui? Queda da Casa de Usher também. O Coração Delator. Eu acho que esses três ou quatro, assim, vão fazer vocês mergulharem no mundo Edgar Allan Poe, tá bom? E aí? Já leram o Poe? Gostaram? Que conto vocês leram? Que texto dele vocês leram? Escreva aí nos comentários para eu saber o que que você achou desse texto, beleza? E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, dar um like ou um dislike se você gostou ou não, e assista mais um vídeo aqui do canal, porque assistindo mais de um vídeo, o YouTube reconhece que é um canal importante e vai fazer o canal crescer e eu chegar aí pelo menos aos 1.000 inscritos, beleza? Um abraço e até a próxima!